Beleza! Aqui eu detecto que sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, galera, estamos aqui de volta para mais um episódio de CSGO de Silver, a Global Elite, galera. Seguinte, estamos aqui em mais um episódio da nossa épica série CSGO. E vamos que vamos, galera, para mais um comp. Eita, nós. Nossa, mano. É, tamo na vantagem, galera. Bora ver agora. Vou pegar essa Glock aqui do cara. Ver se o cara não vai aparecer aqui. Olha, Tenozes. Que susto, mano. Agora eu assustei. Legal, hein? Beleza, galera. Venceu aqui. Nossa, velho, que lag. Venceu aqui o round pistol. E beleza, bora ver agora o que vai dar. Você acha que vocês estão achando estranho porque eu tô com a carambite. Eu tô com a carambite aqui, galera. Sim, galera, eu tô com a carambite aqui nova. Não é muito bonita. Não é muito bonita, eu não achei ela muito bonita. Mas é a primeira carambite aqui do canal, beleza? Eu ganhei no Case Simulator. Opa! Nossa, beleza, beleza, estamos na vantagem de novo. Boa! Estamos aqui vencendo, né? O comp. Ficar com essa aqui mesmo. Tá um pouquinho lagado. Não sei o motivo de estar um pouquinho lagado. Ok, vamos lá. Eu tô indo no meio porque, sei lá, deu vontade de ficar vindo no meio aqui. Porque no episódio anterior, eu acho que foi. É. Não. Ah, que eu tô. No episódio anterior eu tava no meio. Beleza. Tamo na vantagem, bora ficar aqui um pouquinho. Nossa, mano. Isso foi um erro muito ruim. Ah, beleza, né, galera? Tamo vencendo aqui. Ah, tá, é a mesma. Ok, estamos aqui. Estamos no primeiro. Não, estamos no segundo lugar. Vou comprar aqui uma granada e bora jogar assim mesmo. Vou comprar minha AWP. Fazer a jogada que eu gostei de estar fazendo, porque ajuda muito. Mas jogar uma smoke aqui e eles vão vir por aqui. E uma flashbang aqui e entrar, beleza? É assim o que eu tô fazendo agora. Opa! Beleza, bora ver. Nossa, já plantaram. Será que é aqui, mano? Sei não, hein? Acho que é. Galera, é B. É B, com certeza. Só pode ser B. Nossa, que lag, mano. Tá muito lagado, galera. Pera aí. É, cadê o cara? Nossa, o cara já tava aqui, mano. Beleza, bora ver, galera. Se vai dar tempo. Ah, não deu tempo, galera. Perdemos esse round. Nossa, mano, que azar. É. Não deu muita sorte nessa partida. Tá, bora comprar aqui. Bora jogar só com essas duas granadas mesmo. Bora ver o que a gente consegue fazer com elas. Primeira carambite do canal, galera. Eu não achei ela muito bonita, mas é uma carambite, cara. É muito difícil de ganhar uma. Então, a primeira que eu tenho, eu vou usar ela. O cara tá ali, né? Ixi. Ficar aqui. Ah, mano. Não acredito que eu errei esse tiro. Beleza, galera. Tinha um inscrito que me perguntou por que ele tava mais fazendo um barulhão. Eita.
Porque o vídeo não tava mais fazendo barulhão. É porque agora eu tô com um teclado diferente, galera. Então, agora tá explicado o porquê. Nossa, tem um cara pra cá. Vou jogar uma granada ali. E a bomba tá ali. Nossa, agora assustei, galera. Fica mirado pra cá. Calma aí. Presta atenção se ele não ruxa. Ficar aqui escondido e bora ver. Nossa, mano. Minha mão tá escorregando do mouse. Cadê o cara? Opa! Rapaz! Vai ficar escondido aí mesmo, meu irmão? É, galera, conseguimos aqui mais um round. Foi meio tenso esse round pra mim. E tem muita gente que pergunta por que eu só jogo Mirage. É, galera, esse aqui, digamos que é o meu mapa. Eu gosto muito desse mapa, por isso que eu jogo bastante nele. Então, muitas vezes que vocês me veem jogando aqui é porque eu gosto muito desse mapa. Eu sei que tem muita gente que não gosta. É, mas é competitivo, né, galera? Então... Nossa, que susto! Cadê o cara? Cadê o cara? Boa! GG, mano! É, vai dar tempo, com certeza. Se ele não fizer uma besteira, dá tempo. É, dá tempo. Tranquilinho. Pega a op, ative. Beleza, rapaz. Dropa aí pra mim, ok, obrigado. Comprar aqui mais uma. Acho que eu não tenho. É, não comprei. E galera, eu tirei a outra faca do CT. Eu ganhei uma baioneta. Acho que é assim que fala. Se não tiver certo, desculpem. Vou jogar aqui uma flash pro cara entrar. Antes de eu receber o cara aqui no meu time. Nossa, mano. Opa! Cadê o outro cara? Opa! Nossa! Que round top, galera! Gostei do round. Eu acho que quem tá salvando aqui é a... Cara, é um beat mesmo. Que zoeira, galera. Tá, agora eu acho que eu vou meio. Eu continuo aqui, não. Eu vou meio mesmo. Bora ver. Se aparecer alguém aqui. Acho que não aparece, não. Então vou ficar aqui no ar mesmo. Eita. Boa! Tamo na vantagem, galera. Tamo na vantagem, então bora ver se a gente ganha. Nossa, velho, o cara passou ali muito rápido. Nossa, agora foi muito lento, galera. Desculpe. Eu fiquei esperando aqui o cara, não sei porquê. Mas desculpem. Eu fiquei esperando um pouquinho. Tamo ganhando aqui de 7-1. Será que a gente vai conseguir ganhar esse comp? Eu não sei não, galera. Sempre quando a gente começa a ganhar, a gente sempre perde. Não, a gente não... Eu acho que gravando, eu acho que eu nunca perdi o comp. Mas vai saber, né? Pode ser agora. Acho que não. Bora tentar aqui segurar bem. Ficar ali meio. Ficar... Opa! Boa! Nossa, errei esse tiro, não acredito. Ah, velho. Fui inventar de fazer alguma coisa. Pegar o... Ih, cara, não vai pegar. Ah, mano, não deu tempo. Que azar. Que azar. E se você gosta dessa série épica aqui no canal, não se esquece do seu like, beleza, galera? Então, bora para... Tentar vencer aqui esse comp.
porque é complicado, não é fácil jogar um competitivo aqui, ainda mais com caras muito bons. Ok, vamos ver aqui se o cara não aparece desse lado. Eita, eita, eita. O cara tá... Ih, nossa, velho, o cara apareceu muito rápido ali. Cadê o cara? Nossa, ele passou ali do nada. Mano, que mentira que é esse tiro. Que mentira. Não era pra isso ter acontecido, mano. Era pra meter acertado aquele cara. Ah, de novo. Beleza, bora tentar salvar essa partida. 2x1. Ah, velho, não deu. Poderia ter guardado a AWP também. Mas também acho que também não ia dar tempo. É, galera, bora ver agora. Tamo... A gente tá começando a jogar bem, mas depois... A gente... Deu muito erro. Ok, vamos lá. Nossa, que mentira, eu acertei o negócio aqui e não foi. Isso deve ser bug. Opa! Vai passar ele, pô? Dessa vez não, hein? Eita! Tá vindo aonde? Beleza! Boa! GG, mano! Bora ver o que a gente chega no finalzinho desse comp. Trocar até de arma. Eu tô com essa 5-7, galera. Eu achei ela muito legal. Então bora lá. Bora lá, gente. 9x2, a gente consegue, mano. A gente consegue. Só se eles conseguirem vir. Ah, não acredito. Bateu na escada. Eu nem joguei a flecha aqui, mano. Não sei o que eu tô fazendo agora. Boa! Tamo na vantagem, galera. Fica aqui. Pra proteger. Eu acho que ele... É. Foi B. Foi B. Então bora ver aqui se a gente consegue desarmar pelo menos a bomba, porque a gente vai ganhar um dinheirinho a mais. Ah, velho, por que eu errei esse tiro, mano? Isso foi uma mentira. Boa, GG. O cara aqui do meu time conseguiu. Bora, bora, bora. A gente consegue, mano. Boa, vencemos, GG, moleque. Tudo sob controle. Uhul, GG. A carambite da sorte, galera. Essa aqui é a carambite da sorte. Depois, no finalzinho do vídeo, eu falo quanto é o preço dela pra vocês. O preço dessa carambite aqui pra vocês, beleza? Então, bora lá. Uhul, GG, moleque. Bora ver aqui, jogar com as mãos. Nossa, velho. Que isso. Ah, mano. Não acredito que errei esse tiro. Não acredito. Não acredito. Ah, velho. Nossa, agora eu fiz muita coisa errada nessa partida, galera. Eu tentei dar umas na scope, mas nem sei pra quê. Ah, velho, eu comprei a Zeus. Não, mano. Que azar. Ok, vamos lá. Vou tentar. Gastar logo essa Zeus. Eu nem uso ela. Beleza. Fazer aquela jogadinha de sempre. Entra. Ah, mano, trolei, trolei demais.
Nossa, mano, o cara tá aqui, velho. E eu tô sozinho, mano. O cara tá fazendo o que ali? Não acredito nisso. Ele vai perder esse round. Talvez. Tá muito lagado. Infelizmente tá lagado, galera. Perdemos muito feio esse round. Nossa, que round feio. É, mas bora tentar, né? Não quero essas erros, então depois eu jogo fora ela. Eu posso nem tentar jogar com ela. Tem que jogar eco mesmo. Só com a USP. É, galera, bora ver. Ah, mano, de novo. Ah, eu pelo menos ainda dei. Eu tentei acertar ele, né? Eu acho que ele tá com pouca vida agora. Deixa eu ver. Sei lá. Bora ver se a gente consegue. Se esse cara consegue também. Ah, velho, deu molinho demais. Eles vão começar a dar pressão, galera. Tá, agora a gente vai jogar de TR. Não era pra gente ter perdido esse round, mano. Que raiva. É, mas beleza, bora lá. Falta poucos rounds pra gente ganhar. Essa aqui é a baioneta nova que eu ganhei. E bora ver se a gente consegue vencer. Falta 5, 6 rounds pra acabar o comp. Então bora tentar vencer, galera, porque tá difícil jogar. O cara já tá plantando ali, então GG. Bora ficar aqui em cima. Nossa, mano, o cara já tá tirando. Ah, não acredito. Não acredito. Que susto. O cara tá aqui, mano. E agora? Você tá com 11 de vida. Tem que ir devagarzinho. Ah, velho, não tinha como, mano. Porque só com 11 de vida, do nada o cara apareceu. O que tava plantando morreu. Que azar. Jogadinha MP7 mesmo. Tô nem aí. Dessa vez eu planto. Tentar juntar dinheiro porque a gente perdeu esse round. Se a gente perder mais outro, vai ficar com muito pouco dinheiro. Então bora tentar. Tentar aqui economizar o máximo de dinheiro. Eu comprei a UMP45 porque ela não é muito cara. Então eu comprei ela pra economizar mais. Beleza, bora plantar. O cara também pareceu muito que o cara tirar. Beleza, galera. Mano, falta 6 rounds pra acabar. Ou pode acabar 15. Espero que a gente não empate. Ah, nem sirva o cara. Beleza. Beleza, galera. Bora ver se o cara salva um round. Beleza, bora ver. Espero que ele não tenha kit. Não vai dar não, galera. Boa, galera. Não deu pra ele desarmar a bomba. Então, tamo na vantagem. A gente consegue ganhar. A gente consegue ganhar esse comp. Bora, bora, bora. E gastei quase tudo meu dinheiro, né? Mas não tem nada não. Nem sei porque eu dei a bomba pra ele. Ele tá com 0 de dinheiro também. Tá muito sem grana. Devolve. Devolve a... negócio. Devolve ele. Obrigado. Beleza, bora ver. Vou entrar aqui de boa. Espero que eles não estejam escondidos. Que é muito... Eita, ele estava escondido. Cadê o cara? Beleza. O cara conseguiu. Então bora plantar a bomba. Bora já plantar a bomba.
E vai ser GG, galera. Vou ficar aqui em cima, escondido. Que caso ele apareça, eu já levo e a gente ganha esse round. Bora ver, bora ver. Tô com 35 de vida. O outro do meu time, eu nem sei quanto de vida ele tá. Mas a gente consegue. Espero que ele apareça logo. Ou não, né? Porque se ele não conseguir desarmar. Aê! GG, galera. Uhul! Bora ver. Falta poucos rounds. Bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos ganhar esse negócio. Vou jogar de Tech Nine mesmo e é isso mesmo. Beleza, galera, bora lá. Calma aí, vou jogar uma flecha aqui. Caça na parede e beleza. O cara tá ali, mano. Boa! Planta logo essa bomba aí. Vai ser muito bom. Vou ficar aqui escondido igual aquele round. Bora ver se a gente consegue. Já estreamos a Karambit nova com 12 a 6, galera. Será que a gente vai conseguir um 15, 16 a 6? Espero que sim. Que essa estreia com a Karambit e essa baioneta nova. Ah, velho. Não acredito. Fiquei muito distraído. Cadê o cara? GG, galera, boa! 13 a 6, bora lá que a gente consegue. Falta 3 rounds pra acabar. A gente consegue vencer. Uhul! Da última partida, eu acho que foi no mapa do Minecraft. A gente empatou 15 a 15, se vocês não viram, vai lá ver. Que o vídeo ficou muito bom. E deixa seu like no vídeo do Minecraft e nesse vídeo, ok? Espero que ele plante logo. Tá aqui olhando. É, ele tá aí, chegou. Vai plantar, então eu vou ficar do mesmo jeito. Só que dessa vez eu vou ter que focar nos dois, porque vai aparecer dois. Então aí vai ser meio complicado. Opa, vou jogar aqui um negócio, essa flash. Beleza, a gente já sabe que eles estão ali. Que ele tá atirando. Então bora ver se eles aparecem. Falta... Opa! Ah, não acredito, galera, foi muito lento. Beleza, tamo na... Boa! Esse cara é muito bom. Um Inspector. Dois rounds, galera. Bora que é GG, mano. Bora lá que é GG. Bora, bora que é GG, mano. Então, mandando aqui um bora, bora. E vamos lá se a gente, ver se a gente consegue. Beleza, galera. Bora fazer a mesma estratégia. Que eu acho que eles não sabem. Vai ser uma partida épica. Ele já vai plantar. Então, fazer a mesma coisa aqui de novo. E bora ver. Jogar ali uma smoke. E esperar um pouquinho aqui. Na hora que eles aparecer. Bum! É GG, galera. E galera, bora bater a meta de like nesse vídeo. E a meta de inscrito, que é 150 inscritos. Será que a gente consegue essa meta? Espero que a gente consiga. Boa, estamos na vantagem de novo. Eu mudei meu nome no CSGO. A vela vai explodir então. A vitória é de quem? Nossa, né galera? Um round. É agora. A hora da vitória. Eles podem ter ido agora. Talvez eles vão lá pro... Pra onde a gente vai. Talvez eles já estão sabendo da nossa estratégia, né? Então, já que ele talvez saibam, eu que vou plantar, né?
Obrigado. Não era pra ser por aqui, então é por aqui. Bora ver. Eles podem estar escondidos nesse round, galera, porque é o último round, então eles ficam mais espertos. Então, bora plantar aqui. E vai ser GG, mano. Uma partida vitoriosa. Estreando a Karambit nova e essa baioneta. Logo, logo vai ter mais episódios de CSGO. De Survival Ice. O cara do meu time passou por aqui. Mas tudo bem. Opa! Bora lá! Bora, último! Nossa, eu errei! Eu errei! Eu errei! Tentei dar um escopão ali. Opa, morri. Ixi. Último round, será? Vencemos, galera. É, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, não se esqueça do favorito, comente. E para mais episódios de CSGO de Silver Global Elite, não se esqueça do seu like, comente, beleza, galera? O vídeo vai ficando por aqui. Tchau e fui.